Nossa equipe de reportagem estava fazendo um trabalho no centro da cidade quando fomos abordados por alguns idosos que nos pediram espaço para fazerem algumas reclamações. Nós conversamos com eles. Estamos aqui com o senhor Olímpio. Senhor Olímpio, qual é a sua reclamação? É sobre a empresa de ônibus que o motorista não atende de acordo com o pessoal. Dentro do terminal, pessoas precisando na faculdade, lá no integrado, e outras pessoas a trabalho. O cara simplesmente olhou todo mundo e arrancou e foi embora. Será que ele não podia esperar 2 segundos ali dentro? Para o pessoal entrar lá dentro? Mas isso é a primeira vez que acontece? Eu sei, já várias vezes eu vi acontecer aqui no terminal. Não só comigo, mas com outras pessoas. Que eu tenho que ir lá perto da caixa econômica, eu vou ter que ir a pé. Porque eles simplesmente me deixaram. Eu não vou ficar até as 11 horas esperando. Agora nós estamos aqui com a dona Marina. Dona Marina, qual é a sua reclamação? A reclamação é sobre a circular. O que que acontece? Acontece que ela agora 9:30. Vai parar, só vem 11:30. Aí fica a tarde, para 2:30. Aí só 3:30. Aí tem 2 circulares de Santa Cruz, um atrás da outra, vem um atrás da outra. Por que que não põe uma lá e outra cá? A gente tem consulta, sair de casa 6 horas e agora ficar esperando. Tá tudo errado essa circular. Tem que dar um jeito e arrumar isso aí, porque não tem condições, né? Porque a gente é idoso, não pode ficar andando sozinha, né? E sai na consulta, tem hora para chegar. Então eu quero que Cardo Borde faça alguma coisa. Agora o Zé Wilson. Zé Wilson, qual é a sua reclamação? A minha reclamação é que a circular do Estado Nova é muito cheia de gente. Eu preciso de mais uma circular, porque vem lotada de mato, vamos muito em pé. Os coitados do trabalho precisam de conforto, né? É, a minha reclamação é essa. Dá uma lembrança para o Cardo Borde, para ele que eu sou fã dele também, tá? Após ouvir as pessoas, nós viemos aqui na empresa que faz o transporte público coletivo de Campo Mourão, a Melissa Tour. Porém, os funcionários disseram que não têm autorização para gravar entrevistas. A gente está atento a todos os problemas que envolvem a população como um todo, na direção de dar conforto às pessoas que utilizam o transporte coletivo. Nós recebemos essa demanda, né, dos usuários do transporte coletivo com relação às linhas de ônibus. Eles querem que aumente as linhas de ônibus. O transporte coletivo é uma concessão pública, então nós temos que conversar isso com a empresa, né, com a Melissa Tour. Estamos estamos fazendo um estudo disso, a demanda já está conosco. Vamos fazer o estudo, vamos levar o prefeito, né? Vamos verificar o contrato da concessão e se realmente isso for possível, né? Logicamente que o prefeito ele vai autorizar o aumento de linhas. E muito nos conforta as pessoas dizerem que está havendo uma superlotação, mesmo porque havia informação que a frequência de passageiros no transporte era muito diminuta em função daquilo que a gente esperava. Se está acontecendo, é bom do ponto de vista financeiro do contrato de concessão.